sweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Like you.
the things that we could be. I'll drown us in the purple drapes that you were clothed in. We could live like royalty. I'll sing to you like a radio that's held beneath your window. Don't look so sad, your crying eyes won't dry. You've gotta drive with both headlights so we can see the world and we'll run away together like you. Como é que é, minha gente? Como é que estamos? Bem dispostos? Prontos para mais uma livezona aqui com o nosso Bubston? Já vi o Rui, o Blaster, o Tiago, o André, o Dark, o Suíço, o Maico Nero. Olha o Roma! Como é que estamos, Roma? Tudo bem? O Moreno? O Tropa? Quem é que eu já vi mais? Só vi vocês. O Quinteiro, olha o Quinteiro, como é que estamos, malta? Bubston, preparar aqui a nossa época zona. Olha o Tiago, o Edu, como é que estamos? O André é mod, o André é mod, o Tropa é que não, o André é, o Tropa é que não, o Tropa não é mod, o André é sim. Como é que estamos então, maldinha? Bem dispostos, que vamos preparar aqui a nossa época zona com o Boa Vistão, ai não, colídio, malta, já está, já não foge, está amarrado, imagina que há aqui uma corda. Amarradinho aqui, colídio, malta. Vamos preparar hoje aqui a nossa terceira época zona. Depois vemos, depois vamos, como sabem, hoje vamos fazer a interrupção para o jogo do Porto. Ou da Juventus, neste caso, não sei. Quem é que acham que vai jogar? É o Porto ou a Juventus? Quem é que vai jogar? Digam aí, a vossa opinião. Quem é que vai jogar? Quem é que vai jogar? Mas estou confiante, malta, estou confiante. Vamos tentar elevar um pouco mais a fasquia, tentar lutar pelo título. Eu acredito que é possível. Eu acredito, malta. Vamos passar... Com licença, vamos passar aqui então ao nosso jogo. Está um bocado complicado ainda. Vamos passar então aqui ao nosso joguinho, malta. Estamos no dia 1. Deixei ontem até às 3 diferenças, até ao mercado, até tudo isso. Taticamente, acho que vou manter o 4-3-3. Vou manter a formação de 4-3-3. Eu estava a ponderar jogar com 10 avançados para podermos encaixar o Walter Gonzalez e o Colídio, mas é muito difícil. Ao encaixar os dois, ui, tínhamos que deixar, não, é muito difícil, apesar de termos aqui o Gantunes, que está a desenvolver, como sabemos, este puto, está aqui a desenvolver, Facundo Colídio, meu Deus, vamos trabalhar tanto neste puto, vamos trabalhar tanto neste puto, malta, a sério, Colídio, que fantástico, fantástico. Como estava então a dizer, estou a pensar em manter o 4-3-3, eu acho que vou manter a formação. Queria pedir-vos uma opinião de quem joga e quem não joga. Um é F9, eu não jogo com roles especialistas, F9 é um role especialista. O máximo que poderia jogar era ponta de lança e avançado recuado, era o máximo. Mas não, vou manter um ponta de lança. Eu acredito que um ponta de lança vai xixar. Eu não quero descurar nem a defesa nem o meio campo, assim nem essa. Eu não quero perder três peças no meio campo. Olha o Serinkan, como é que estamos? Em que lugar ficaste na segunda época? Ficamos em quarto. Edu, ficamos em quarto. Só não leste a tua esmorionã, lol. Eu acho que o Porto vai ganhar hoje, além de ser portista, acredito que temos equipa. Opa, eu já disse que é que eu acho que vai acontecer. O Porto vai morrer na praia, vai ganhar 1-0. Vai morrer na praia. É o que eu acho que vai acontecer. Olha o Serinkan, já tinha dito lá, Porto vai ganhar, mas infelizmente não vai passar. É o que o André também disse ali, é o que eu acho, exatamente. Para Portugal manter as três equipas na Champions. Sim, é importante, isso é importante também. Aquela... Bem, estava então aí a perguntar à malta. O que é que vocês acham neste FM do ritmo mais alto? Era uma coisa que ainda não testei. Eu sou sincero, eu ainda não testei. Já testei o ritmo mais baixo. Este FM não estou satisfeito com o ritmo mais baixo. Mas o que é que acham do ritmo mais alto? Para o nosso futebol, um futebol curto, um futebol de possezinha, tentar acelerar o ritmo, tentar acelerar a troquinha de bola, tentar acelerar os processos. Quem é que aqui me consegue dar uma opinião de como é que está o ritmo mais alto, malta? Enquanto isso, vou fazer aqui o puto porri.
das transferências. Ok, entrou Taher Mohamed, este médio centro também com grande potencial. Vamos ver, pode dar, pode não dar, não sei. Vamos ver. Palavras para quê? Palavras para quê? Jesus, que máquina. Fábio Cardoso, malta, bom reforço para a defesa central. Bastante equilibrado, diga-se, é bastante equilibrado. Gosto bastante dele porque é muito equilibrado. Jorge Pereira, vamos ver. Vamos ver. Jorge Pereira. José Monteiro, um putuzão, médio ofensivo. Estou a treiná-lo para extremo direito. Eu acho que ele adapta-se melhor para nós a extremo direito, apesar de não ter muita finta. Quer dizer, olhando bem já nem sei. Ponta de lança não vai, de certeza. Aquilo para ponta de lança não funciona. Extremo direito ainda funciona. Tem bons traits nos físicos, com 16 anos, pode evoluir, bom índice de trabalho. Só não tenha muita finta. E cruzamento tem mais ou menos, só não tem muita finta e cruzamento. E um, defesa centralono, Amadou Ndiaye. Vamos ver. Vamos ver. Só não tem compostura, é o ponto fraco que eu lhe aponto. E talvez aqui um bocado os técnicos e posicionamento também, não é? Posicionamento em A10, aqui um bocado de marcação A10, cabeceamento A9. Mas de resto até já é um centralono assim aceitável, 18 anitos, tem algum potencial. Vamos ver. Vendas, saiu o Forlán, que reformou-se, como sabem. Olha, não se reformou o Forlán. A contar os dias passou a retirar. Ah, vai retirar-se a 16 de julho. Ok, ok. E Fábio Mesquita, que saiu a custo zero, o guarda-redes. Leixões, Beira, Mário e Varzim. Em termos de guarda-redes, vamos precisar de um guarda-redes suplente. Malta, já tinha oferecido, exatamente, já tinha oferecido. Vamos precisar de guarda-redes. Vamos sim, senhora. Temos o Fabiano, mas vamos precisar de reforçar aqui o nosso setor de defesa de baliza. Vamos precisar sim, senhora. Ora, antes de mais, para começar, vamos ter que aqui que remodelar o nosso SUTAF. Olha ali, olheiro. Olheiro e olheiro-chefe, está tudo olheiro. Está a 10 de 10, estava só a ver. O que é que nós estamos a precisar? Diretor desportivo, ok. Aqui, fisioterapeuta. Estamos a precisar de fisioterapeuta, sim, senhora. Um preparador. Obviamente. Estamos a precisar de um preparador. Eu, se calhar, reforçarei ali como preparador físico. Não dá para aumentar, já pedimos o número de preparadores há pouco. Pedimos o número de preparadores ali há pouco. Estamos a precisar... Epá, deixem-me ver. Epá, era mais fácil termos um preparador de campo. Preparador físico, o máximo Neri aguenta. Vamos pedir um preparador de campo. Ok, vamos começar aqui a procurar. Deixem-me então ler aqui, malta. Eu jogo com ritmo baixo quase sempre, nunca tive resultados com ritmo alto. Opa, o ritmo baixo parece que os jogadores agarram-se muito à bola neste FM, pelo menos eu noto isso. Não sei se mudou alguma coisa agora com o novo patch. Bom passe, é melhor ritmo baixo, mudança estaticona. Não, não fiz nenhuma mudança. Caso contrário, os jogadores erram muitos passes. É bom ponto, bom ponto. Olha o Diniz, como é que estamos, Diniz? Tudo bem? Depois vê os contratos. Sim, os contratos depois vemos. Então, Paulo, como é que estamos? Tudo bem? Ganda Paulo. Depois vemos os contratos, malta. Isso não é stress. Vamos começar a ver os contratos amigáveis. É isso. Vamos começar, antes que me esqueça, pelos amigáveis. Isto é muito importante. Olha, vamos ter ali um estágio. Ok. Vamos jogar com o 1 de dezembro. Alma Silense. Não, vamos jogar com equipas que têm um nome engraçado. Igreja Nova. Casa Pia e Odivelas. Ok. Depois, ali estamos no estágio, não é? Depois, Barreirense, claro, tem que ser. Olímpico do Montijo. Loures, vamos já com Loures. E... vamos jogar com Alcustense, ok, ok. Alto com Alcustense não dá lucro. E o Tiros, também não, estas equipas nenhuma dá lucro. Alcustense, que se foda. Não, não, não. Não, não dá lucro não, não quero perder dinheiro. Tiros, vamos já com o Tiros. Depois, como este ano já não temos qualificações de competições europeias, Liga Europa, nada disso...
Arrancamos o campeonato a 25 de agosto. Ui, arrancamos tardinho. O campeonato arranca tarde este ano. Tarde. Carregado, vamos carregar, exatamente. Brito, vamos britar. Exatamente. Elétrico, vamos andar de elétrico também. E vigor, mocidade. Ai não, mocidade com vigor. Olá. E para acabar, mais dois amigáveis. Bem, vamos ter bastantes amigáveis esta pré-época. Caniçal. E, ei, o Caniçal não, foda-se, pá, que assim não se recebe. Mondinense, vamos a Mondinho de Bastos, ao receber o Mondinho. E eu tinha visto aqui Ferreiras, Vila Meã, com pouca reputação, o que é que nós temos? Vinhais, Mãe d'Água. Mãe d'Água, olhos, quem é que se lembra dos olhos? Olhos de água, não, Mãe d'Água, vamos jogar com Mãe d'Água. Bem, fechar a época, fechar a pré-época com Mãe d'Água, nada mal, podia ser com o Pai d'Água, mas não, é com Mãe d'Água. Bem, treino pré-época, está assim, é assim que eu vou abordar este ano, o treino de pré-época. Ora, depois de ver os contratos, já tinha visto, o normal é o melhor, esse já era melhor. Pois, sim, eu já notei isso, por isso é que eu tenho usado o normal. Mas eu estava só a perguntar, não quer dizer que fosse alterar, estava só a perguntar o que é que achavam. Porque eu, em princípio, não estava com ideias de alterar. Também acho que sim, acelera o jogo quando deve, para quando não deve, quando deve. E às vezes também para quando não deve e acelera quando não deve. Também é uma verdade. Olha o HM09, olha o Hugo, tudo bem? Como é que estamos? Está tudo fixe, já não é hora de vir cá. É na boa. Está tudo bem contigo? O importante é estar tudo bem contigo, convosco, com toda a gente. Isso é que é importante. Se quiseres bons putos, eu te dei uma curiosidade, vai à Academia do 1960. Não gosto de fazer isso, tropa, tu já sabes. Vai às minhas odivelas, não vou. Olha o Fresh Milk, como é que estamos? Olha o Yuri, se tem sub, é obrigatório dar sempre sub quando acaba? Não. Não, não é obrigatório dar sempre sub. A cena é, sub é um, pá, eu considero o sub ser um compromisso, ou seja, uma pessoa que dá sub, o sub não é aquela cena que não, é, não funciona o mesmo do que uma donation. Eu vou explicar mais ou menos para o pessoal terem ideia. Uma donation é uma coisa do momento, é uma coisa única, é uma coisa que o pessoal ao dar, o streamer recebe praticamente o total do montante, não recebe o total, mas recebe praticamente o total do montante, o que ajuda em larga escala, mas é uma coisa do momento, ou seja, é aquela pessoa que diz, epá, eu não posso estar todos os meses a dar isto, ou estar a dar constantemente isto, por isso faço uma donation. O sub é mais para aqueles que gostam de apoiar continuamente o streamer, ou seja, que saibam que mensalmente vão conseguir dispor daquele montante, vão apoiar o streamer com aquele montante. O sub não dá tanto para o streamer em termos monetários, não dá, mas eu encorajo o pessoal que queira apoiar o canal, que queira apoiar o canal e que queira continuar a apoiar o canal, o sub é a melhor forma, porque é uma coisa mensal, é como se fosse um salário, digando assim, é vocês estarem-me a pagar um salário, podemos assumir assim. Mas é, eu considero o sub como um compromisso, é mais um compromisso, malta. O pessoal é livre de fazer o que quiser. Há pessoal, tive pessoas que deram sub o mês passado e já não deram resub. A maior parte das pessoas que me deram sub o mês passado deram resub e agradeço por isso, agradeço do fundo do Corations. A quem deu resub, obviamente, e espero que continuem, obviamente, espero que gostem. Às vezes o Corey tem assim uns maus humores, ou todas as streams não são iguais, o nosso humor não é igual, nós também temos meses bons, meses maus, dias bons, dias maus. Há dias em que nota-se que eu não estou, digando assim, com aquela disposição, que às vezes o pessoal gosta de ver e me conhece por essa boa disposição. Epá, Tento fazer uma melhor, acredito em todos os dias, tento fazer uma melhor para vos proporcionar bons momentos. Há pessoal que diz, epá, isto só fica interessante quando o Quarry azia. Eu não faço propósito para aziar, eu não quero isso, eu não quero que o pessoal venha para aqui só para me ver a barrar agora aqui para o menino. Não, opá, mas azia, eu azio com o FM, azio com o FIFA. Mas epá, eu quero que o pessoal compreenda, é a minha forma de reagir. Não é, eu não quero insultar ninguém às vezes quando azio, já agora passando para essa parte, eu não quero insultar ninguém quando azio, eu não quero dizer, epá, tu não prestas, tu não vales um caralho, não, porque eu não sou melhor que ninguém,
Epá, mas é a minha forma, detesto perder. É, sou aquela pessoa que não dá, não podemos perder. Não se pode deitar os braços abaixo. Temos que tentar, temos que lutar, temos que... Epá, temos que dar a volta, temos que trabalhar. É, epá, é a minha forma e às vezes reage assim de forma agressiva. E às vezes reage assim... E às vezes reage de forma opção, eu sou o patrão do core. LOL, se fizer de paysafe, dá para fazer de várias formas, paysafe é uma delas, tanto sub como donation, dá para fazer das duas formas. Olha o Tino, como é que estamos, Tino? Tudo bem? Ganda Tino, tropa merece mod? Não merece tropa de never mod, exatamente, concordo, sim senhor. Não agradece o host, quem é que fez host? Quem é que fez host? Ninguém fez host, pelo menos não ouvi nenhum pop-up de host, alguém fez host? Não vi. Testas perder e faz um save com Boa Vista. Ao menos eu não chego ao Discord e a primeira coisa que eu ouço é filho da puta. Foi a primeira coisa que eu vi ontem. Entrei no Discord, filho da puta. Que era. Eu, pá, a sério, se vocês acham que eu azio com o FM, o Dark ainda mais azia. O Dark é melhor. O Dark ainda mais azia. E com sub tenho vantagens. Com sub, pá, beleza, tens aqui na descrição. Acho que está para aqui neste canto. Tens aí na descrição as vantagens que um sub tem. As vantagens que um sub tem. Tens ali. Podes confirmar, podes ver, podes confirmar. Ora. Em que time o Dark tem o save? Está no Valência. Está no Valência, se não estou em erro. Está no Valência. Bem, olha as dispensas, malta. Temos aqui as dispensazinhas. Pronto, foi uma parte, malta. Estava aqui a falar com o Bosco. Olha o Tarantulas. Tarantini! Não vou trazê-lo desta vez, o Tarantini. Está muito velhinho já, 34 anos já é muito velhinho. Iker Casillas. Brian Ruiz. Tiago Gomes. Nilson Loyola. Quase que era Boiola. Peruano, não é determinado, tinha que ser tutorado. E eu não estou a ver ninguém para tutorar o homem. É... Del Valle, olha o Del Valle. É. Faltam-lhe muitos mentais. Jorge Rojas. É. Nené Bonilha. É. Fábio Espinho. Hehe. Olha o Fabinho. E o Alan Fabrício. Não há assim nada de jeito. Bem, o que é que eu tinha feito? O que é que eu ia fazer, malta? Prontos, marquei os amigáveis, não foi? Prontos, marquei os amigáveis. Equipa técnica, exatamente. Vamos ver aqui a equipa técnica. Vamos lá, preparadora. Precisamos de um preparador. Pá, eu queria um preparador com estes índices altos. Vamos ver o que é que se arranja. Ok, estão as nomeações todas. Jean-Marie Stefanopoli. Grande treinador para os júniores. Oh! Isto é grande treinador dos júniores, malta. Foda-se. Quem é que é o nosso treinador dos júniores? Estão a ver porque é que eu gosto de fazer as coisas aqui? Quer dizer, este também não é mau. Mas estão a ver porque é que eu gosto de fazer as coisas aqui, malta? No dia 1, que é quando sai tudo do clube, entra tudo do clube, é quando as coisas começam a mexer, começam a abanar. Pá, mas este gajo não é mau preparador. Nem é mau treinador, nem é mau preparador. Será que ele quer vir para preparador? Bem, ele vem para preparador. Deixa eu ver o que é que arranjamos mais para preparador. Dar Dieter no Sing. Não. Pimentel. Pá, este Stefano ali não é mau. Eu não acho o gajo mau. Pá, vamos arriscar, trazê-lo como preparador. 12,5, vamos ver. Olha, aceita 12,5. Se calhar até aceitava menos. Pá, aceita 12,5, pronto. Aceita 12,5, aceita 2,5, não é? Quando é o giveaway... Eu disse no e-mail que depois informava informações sobre isso. Mas eu posso já dar aqui um exclusivo, malta. Uma coisa que este ano, este próximo ano eu vou fazer já sabem que eu faço sempre anualmente um giveaway de FM, mas vai haver também o FM18, vai haver giveaways especiais para os chaves, vai haver, não, e quando digo giveaways especiais é as pessoas que continuam a dar esse apoio,
pessoas continuam a dar esse apoio. Vai haver giveaways especiais para essas pessoas. Se eu conseguir, vou tentar. Vai depender de muitos fatores, malta. Quantas cópias eu vou conseguir arranjar da FM, porque é muito complicado. Informar informações. ainda não sei como é que eu vou funcionar. Ainda estou a preparar os giveaways para os subs. Como disse, eu quero agradecer aos subs o apoio e tudo isso. Quero agradecer. Quando eu digo subs, também as pessoas que também já fizeram, podemos dizer, um largo número de doações em termos de montante. Também quero recompensar essas pessoas, obviamente. São elas que me ajudam em maior escala. Toda a gente ajuda, com o pouco que pode, a apoiar, toda a gente ajuda, mas como devem saber, para eu manter-me aqui a fazer isto o tempo inteiro, é normal o carcanhol ser importante. É importante, malta, não vou ser hipócrita, carcanhol é importante. Isso não há dúvida. Ora, já não preciso que me puxem. Não, para essa sala precisas, Yuri. É a sala privada, é aquela sala onde estão lá os mods. Podes entrar sem permissão. Podes entrar lá à vontade. Podes entrar lá à vontade, que a maior parte do tempo, quando não estou a streamar, estou lá. E estou lá com os mods. Os mods estão sempre lá. Durante a stream, até se quiseres, podes ir para lá. Que os mods estão lá. Podes conviver com os mods. Podes conviver com o pessoal que está lá. O pessoal podia fazer isso também. Aqui o Discord está, é para o pessoal conviver, para o pessoal falar entre si. É por isso que ele serve. O Discord não é para efeito. Não está a enfeitar o Discord. É mesmo para o pessoal usar, quem quiser usar. Depois entrou o Libel, lá estava ele. Exatamente, concordo. Jogam com calma, lol. Isto é aquela notícia da Arábia Saudita em criar um conselho de mulheres e havia lá tudo menos. A sério, está tudo bem, Blaster. Olha o Gabi, tudo bem, Gabi, como é que estamos? Ganda Gabi. Esqueci-me da minha entrada épica, lol. Não se esqueça de aumentar aí a minha possibilidade de ganhar. Pá, vamos ver. Quer dizer, tu és mod e acha por isso. não, é. Pá, o pessoal sabe que eu gosto. Eu gosto de ser justo, eu gosto de ser justo sempre. Gosto de ser justo. Não cheguei tarde hoje? Não. Estou a começar aqui a pré-época. Estamos a começar aqui a pré-época. O Romero mod disse, mas é igual. Isso é igual. É bom para rir do Discord do Core. É quando fazem aquelas montagens, principalmente, não é? Eu não sou mod, lol. Então é fã, como é que estamos? Tudo bem? Ganda é fã. Bem, estávamos então aqui a ver, malta. Preparador, o que é que era a seguir? Fisiotas. Precisamos de fisiotas. Ora, fisiotas. Eu quero só um alto nível de fisioterapia, 19. Ou 20 mesmo. Pelo que eu estou a ver, há muitos fisiotas. Ok, vamos aumentar aqui o nível. Determinação a 15. Ok, Chris Banks. Oh, meti ao contrário. Ok, assim está bom. Vitor Pimenta. Ok. Do Chaves. Fisioterapeuta-chefe. Pá. Leonardo Moraes e também temos o Bidiuk. Epá, pode vir para fisioterapeuta-chefe, porque não? Porque não? Mas tem que diminuir para 10 mil aqui isto. Aí está, 10 mil, fisioterapeuta-chefe. Ok. Depois temos o Bidiuk. Leonardo Moraes. Vamos trazer este Leonardo Moraes. Fisioterapeuta-chefe do Goiás. Não, se for é para fisioterapeuta, incerto. 4 mil. Olha, 4.500 então, opa. 4.500, aí está. Leonardo Moraes do Goiás, tem 42 anos, tem uma idade boa. E Bidiuk, 20.15, também é bom. Aproveitar aqui a fisioterapia. Ora, 3.500. Tumba, está feito, 3.500. Fisioterapeuta do Alexandria. Ok, 3 fisioterapeutas de 20. Segurar aqui a fisioterapia. O que é que está-nos a faltar? Vista geral. Cientista desportivo-chefe. Será que já conseguimos trazer, malta, um cientista desportivo-chefe? Ora, vamos ver. Físico, 18. Alto, que já devemos conseguir. 20. Carlos Cachada. Oyarzuna da Silva. Chiotti.
Não, tem que ter pelo menos determinação a 15. Física 20. Não? 19, 18, 17, 16. Ok. João Meirelles. Pá, pode ser. Cientista desportivo chefe. Algum interesse? Ok. 3.500. Vamos ver se ele quer por 3.500. Foda-se. Pá. 13.000. Fuasga-se. Cá, puta. 13 mil aceitou. Foda-se, aceitou logo à segunda. Cá, puta, 13 mil. Pá, mas o gajo é bom. Física 17, terminação a 15. Trabalho com os jovens a 18. 31 aninhos, só. João Meirelles, ele era jogador? Não, era preparador físico já. Ah, pá, bem. Bem para aqui. Vem para aqui, Meirelles. Eu estou a dar a determinação como ênfase porque a determinação ajuda os jogadores a evoluir. Eu já notei isso. A determinação é o atributo mais importante. É o atributo mais importante, sem dúvida. O que é que achas? Foram 2 milhões bem dados neste pool. Tudo deixa ver, Tiago. O que é que temos aqui? Ora, Federico Lozane. 2 milhões? Então, claro que sim. Se foi só 2 milhões, claro que sim. Não é mauzito. É uma maquinona. Eu gosto. Eu gosto. Por que não? Eu gosto. O que é que se passa aqui? Ok, depois vejo no sobre as associações. Sim, Yuri, não te preocupes com isso. Não te preocupes com isso. Não é como digo. Eu agradeço o apoio de todo o pessoal. Quem pode dar, quem não pode dar. Eu agradeço sempre, já sabem. Olha o Nelson, como é que estamos, Nelson? Tudo bem? Tudo em altas? Grande Nelson, olha o Montanelas, garantia subida com a Briosa, só falta ficar em primeiro. Nada mal, nada mal. Briosazinha, que primeira época, não é? Primeira época, aí subir a Briosa tem que ser. Não é que eu seja muito adepto da Briosa, não é? Mas é bom trabalho, bom trabalho. Tens quantos modos, cor, alguns assim, tipo de capa. Pá, tenho muitos mais modos que isso, só que alguns modos são modos honorários. E eu não vou tirar o modo a essas pessoas, porque são modos honorários. São modos que me ajudaram quando eu fazia streaming em inglês. E não é por ele ter deixado de fazer streaming em inglês que vou tirar. Até porque foram muitos deles as pessoas que me apoiaram. Malu Tibo Subbutton, se bem se lembram. Chris Ormi, Dean, Miffy. Essas pessoas deram logo sub, logo no primeiro dia. O Chris deu no segundo, mas não interessa. Mas apoiaram. A Miffy deu resub, como viram. A Miffy deu resub. O Dean, se não estou em erro, também deu resub. Apesar de não ter aparecido aqui, eu acho que ele deu resub. Não consigo confirmar. Mas são pessoas que ajudaram-me quando eu fazia streaming em inglês. Apoiavam-me. Somos um grupo, digamos assim. E não faz sentido eu estar-lhes a tirar a moto só porque não aparecem, porque eu faço em português. Eles dizem, só não vou ao teu canal porque fazem em português. Eu não percebo nada. Eles, quando me vêm falar português, eles... basicamente tem que dar multa, porque não me suportam ouvir falar em português. É muito confuso para eles. É muito confuso para eles. Bem, o que é que falta, malta? Ainda nem continuamos, ainda nem saímos daqui. Ainda nem saímos daqui. Ora, staff já está, isto já está. Vamos dar aqui só uma olhadela aqui rápido nos desvinculados. A ver o que é que há. Desvinculados. Rafinha, Tabanu, Gaston. Olha, Sam Johnstone, guarda-redes. Isto não era mau, apesar de ter determinação a 9, malta. Não era mau. Ele vai a querer salários para caralho. Olha, quer negociar. Sam Johnstone não era mau. Ou para guarda-redes principal ou para segundo guarda-redes, apesar de ter ali a terminação a 9. Não é nada mau. Olha o Rolando. Fica aí a rolar, estás bem. Ora, Gaston Silva. Quem é este Gaston Silva? Era do Torino. Terminação a 14. Um bom par de posições, boa resistência, veia competitiva, aprender o idioma, Kiev, Empoli e Fiorentina interessados. Bastante equilibrado, deixa eu ver quanto é que ele pede. Ok, pode ser, o curso intensivo de línguas. Sugerir, olha, aceita, vamos ver quanto é que ele pede, o Gaston. Vou aproveitar e vou pedir dois relatórios estes meses também. Pedir relatório, ok, para depois recebermos. O que é que temos mais? Frank Tabanu. Também não é mau. Ele estava no Swansea, não era? Exatamente. É mais ofensivo que defensivo. Estava nu. Pode jogar a extremo como pode jogar a lateral. Mas ele é melhor para extremo. Estava nu.
Não é muito profissional, desfruta de grandes jogos, é consistente. Em termos salariais... Ok, não temos recursos financeiros, diz aqui. Ora, Giannini, Mikel Agu. Epá, eu cheguei a pedir relatório do Agu, ele é consistente, ele é tudo. Pá, eu acho que eu vou dar uma oportunidade ao Mikel Agu. Eu não desgosto dele, tem 25 anos, o problema é que ele é... Não sei... Eu não desgosto do Mikel Agu, malta. Não desgosto dele. Ah, exigências salariais, já me lembro. Exigências salariais. Tem a ver com isso, tem a ver com isso. Ryan Fredericks, lateral direito. Rápido. Fulham. O tropa deve conhecer isto. Ryan Fredericks. Ah, um bocado chotinha. Um bocado chotinha. Bem, se aquele Sam Johnstone vier, já não era nada mal. Bem, vamos dar a primeira continuadela do dia, malta. Comprou o Brian Ruiz, está muito lento já, já é muito lento, já não adianta, não adianta. Grande save no Angrense, rumo à segunda liga. Ah, pois é, Roma, quando é que eu fui dar a espreitadela outra vez? Eu não tenho dado muitas espreitadelas, o Roma já sabe, já lhe expliquei. Mas fui dar uma espreitadela, foi no... quando é que foi? Foi o episódio... 6? Foi episódio para há 10 dias, foi episódio 6, eu não estou em erro, 6. Foi dar lá uma espreitadelazinha, nice. Estou a ver que estás a manter a tática simples, a tática... Táticas à la Quarry, não é? Tática simples, sem inventar, nos roles. Eu acho que o mais importante é a forma como tu posicionas as peças em campo. Em termos táticos, a forma como posicionas... A forma como tu metes a equipa a jogar em termos de instruções mais simples... E basicamente é isso. E jogar com os roles genéricos. Os roles genéricos fazem. O que é que se passa, Henrique? Estou-te a servir a outros clubes? Tem que ser, Henrique, tem que ser. Não tenho lugar para ti. Ok, Gombau. Olha outro. Ok. E o Paulinho igual. Ok. Convites particulares, tudo a aceitar. Ok, propostas pelo Henrique, 100. Gás metano. 250, malta, vamos puxar. Ah, filha da puta, o gás metano não deu. Ok, vamos vender outra, tentar oferecer outra vez. Que o gás metano não deu. Gumbau. Querem é que eu pague salários. Olha, o Bulaspor é que quer que eu pague menos. 3.600. Quanto é que eu estou a pagar ao homem? 30 mil. Epá... 2 milhões, abandonou, eu estou a pedir muito, é verdade, aqui já é mais contribuições, 2 milhões, opa, que estou a negociar, deixem-me só tirar isto, 2 milhões, ok, 2 milhões, ok, 1 milhão e 200 com 250, 1 milhão e 500, ok, Sivs Aspor, 1 e 500 a pronto, são os que eu quero que pague mais salários. Não é possível. Ok, o Gumbau, o I200 com 250, não é má venda. Digas, ora digas. Ora vamos lá. Gás metano 300, vamos tentar puxar os 300. Ok, estou a negociar os 300. 300. 220 com 38, 250. Ok, estes menos não tem hipótese, tudo que está a dar menos não tem hipótese. Panatoilicos. 275. Vamos ver se eles vão 275. 275. Olha, aceitável, ok. Gás metano vai metanizar para fora. Académica não tem hipótese. Chaves não tem hipótese. Marítimo não tem hipótese. Panionios, 300. Aqui tem que ser os 300, só Panionios, ok. Retirar aqui da verba futura. O Panionios dá 300, ainda não. Ok, não é possível chegar a acordo. Panatoilicos, 275, pelo Digas, nice. Paulinho, vamos puxar aqui no Paulinho, tem que ser. Ele vale 550, 750. 525 com 53, ok. O Guimarães, não tem hipótese. Pá, pode ser, 575. Não perdemos dinheiro no Paulinho.
não perdemos dinheiro, tem mais interessados, não, Croácia Zagreb, ok. Quem é que há mais em transferências? Miquel Meira, e pois é, temos aqui o Meira, esperem aí, malta. Estava aqui do Meira, estava sim, senhora. Bem, quem dá contribuições não me interessa. Ok, Arouca e Feirense. Vamos tentar 20 mil para ver. 20 mil. 20 mil aqui no Meira. Opa. Anda lá, Arouca. Tu tens dinheiro, Arouca. 20 mil. Exatamente, 20 mil. Feirense, ainda estou na Liga Nós, ainda por cima. 25. Ok, 25. Vamos lá, 25, Feirense. 25. Não me interessa. Ok, Arouca. Fica no Arouca. E está feito. Bora lá continuar. Ora, em que lugar ficaste o ano passado? Ficamos em quarto, Montanelas. Ficamos em quarto. Vamos tentar lutar. Depois já vejo a tropa aqui há uns tempos. LOL. Subir a Liga Europa. Real e Roma no meu grupo da picanha. Não, é possível, Paulo. Nunca se sabe. Lembrou-se no Leiria que eu tinha Arsenal e Juventus. Eu passei nesse grupo. Fiz o impossível. Passei esse grupo. Tudo é possível. Eu acredito. Eu acredito sempre. Fazia sobre quem em inglês? FM e Minecraft. FM, como já disse ali o Dark, FM e Minecraft. Olha o Tiago, como é que estamos? O Fredericks não calçava comigo. Quem é que é o Fredericks? Ah, eu não calçava, aí o defesa direito do Fulham. Ok, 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 já sei. Olha o Ângelo, como é que estamos? Vendi logo na primeira época. Sim, eu estou a dizer porque ele não tem, nem pareceu-me ali mauzito. Olha, gás metano, outra vez pelo Henrique, 200. Eu há pouco pedi 250, não foi? 200. Ok, 120 com 12,25, pode ser. Bora. O Henrique já está... Está velhinho o Henrique. Tantos interessados e ninguém faz proposta. Fogo. Incrível. Incrível. Quem acredita no Glorioso hoje? Hã? No Glorioso? Está tudo bem, Paulinho. Eu pergunto mesmo se está tudo bem no Glorioso. Consegui ser campeão com o Moreirense na segunda época, não sei como. LOL, subi isso, LOL. Então, como é que foi isso? Conta aí. Como é que foi isso? Bota aí, como é que era o teu plantel? Tinhas um plantel de jeitozinho, não tinhas... Ah, este não temos hipótese. Gastão Silva não temos hipótese. Pede muitos salários, malta. É muito. É muito de salários. Eu não estou para dar assim estes salários todos. O grande e glorioso Porto. Ah, ok. Opa, eu já disse. O Gumball foi a que estudar hipótese conseguir mais de 1 milhão. Já. Yeah. Acho que sim. Deixa-me ver o Gumball. Estamos com... Já. Yeah. Temos aí a contribuição da equipa, a contribuição do salário. Isso aqui é bosta. Olha o Johnstone. Ui. Malta, eu vou fazer aqui uma puxadela. 40 mil. 40 mil. Ah, eu já sabia que ele ia refutar ainda. 40 mil. Bora. Jesus, malta. Epá. Para um Boa Vista, isto é um bom guarda-redes. Isto é um bom guarda-redes. Se ele vier. Jesus, chame Johnstone. Por favor, anda para mim, bebê. Não me custa nada. Não me custa nadinha. Sam Johnstone. Algumas dúvidas? Não. Eu não tenho dúvidas. Eu não tenho dúvidas. Nenhuma proposta pelo Bressan, devido à lesão. Canan por Soares. Lautaro Torres. Como é que estamos nos relatórios de Olheiros, malta? Deixem-me só dar uma olhadela. Depois temos que ver um pouco a profundidade do plantel. Eu gosto de ir acertando o plantel para meio de julho. Ok, para a época, relações em excelentes condições. Olha, o Colírio apareceu em excelentes condições. Nice. Ora, vamos ver aqui o relatório. Convocar aqui a reunião de equipa e... Liga Europa. Ok. O Walter não concordou. O Walter não concordou. Vamos falar aqui com o Idris. Está-se a dar muito bem o balneário, nice, unha com xixa, o nosso balneário, tem que ser. Treino, deixem-me só ver se está tudo direito nos roles, nos rolinhos. Ei, eu estou a sentir que a equipa está a desenvolver tanto com os roles assim. Este tia Coelho pode ser grande central, pena ele não ser muito alto, ainda pode crescer. 1,77m, ele vai ter para aí 1,80m, vocês vão ver. Rolinhos, está tudo, está sim senhora.
Não temos assim aqui nenhum puto, ainda que se sobressaia para subir à equipa A. Tudo que se sobressai já está ali. Olha o Kyle, hoje como é que estamos? Andas a limpar a casa? Epá, a limpar aquilo que já acho que não vai ser útil. Foda-se. Sporting atrás do João Meireles, caralho. Ah, vai foder-me, vai-te foder, Sporting. Astra Giorgio. Ok, reforços apresentados. Ih, parem aí, malta. Equipa técnica, responsabilidades. Equipa principal, conferência de imprensa, novas contratações. Bento Valente. Esperem aí, antes de meter, descartar. Ricardo Silva. Bento Valente. Prudente. Phil Cannon. Qual é que é a relação do Phil Cannon? Mediática. Epá, responsabilidades, novas contratações. Vou meter o diretor de futebol jovem. Puma, está feito. E agora tem que ser eu a fazer. Ok. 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 Bora lá. Aí está. Silva agradece a influência. Ok. Terminação a 13. Carraça está solto. Mas ainda não pode tutorar. Ok. Silvazinho. Ganda Silva. Vamos ver o que é que este Putina dá. Extremo direito. Bom potencial. Está a descer ali. Mas eu acredito que é uma coisa... que é uma coisa passageira. A equipa portuguesa com mais títulos internacionais joga hoje. LOL. Então, Pedro, tudo bem? Fiz 33 pontos. Mas tinhas assim uma equipa? Xabi, Fabinho, Tropi, José Sá, Johan Tavares. Nem era assim uma equipa, mas é nice. É nice ser campeão assim. Em duas épocas no sexto período já é um título. LOL. Não, mas estamos a jogar bem. Epá, estamos a jogar muito bem. Estamos a jogar muito bem, sou sincero. Fui campeão com o Marítimo na primeira época... Invito, está bem, Matonelas, está bem, e o Fabiano está aqui, mas é o único que nós temos, é o Fabiano, porque o Meira vai embora, que ele quer ir embora, bem, ficamos com o Fabiano e com o Johnston, e com o Sam, muito bom, dois guarda-redes com classe, vê o que a tua direção acha das tuas transferências, que a minha direção acha, transferências, ok, olha, Keaton Parks, gostaram, o Forlan, Milos Ilić ainda não gostaram muito, não gostaram da saída foi dos jogadores, Paulinho, estão a gostar, Colídio, 69% o Colídio, fantástico, epá, eu já sabia que este gajo ia para o Porto, meu, foda-se. Puta que o pariu, meu. Foda-se, sempre que o Porto se mete ao barulho, os gajos vão sempre para lá. Este gajo é grande máquina, foda-se. Que grande máquina que o Porto foi buscar. Que grande máquina que o Porto foi buscar. Vítor Pimenta, aí está, fisioterapeuta. Danilo Avelar, defesa esquerdo, do Torino. 925. Ainda por cima é brasileiro, não é caro. Recebe um bocadito. O problema é os salários, que ele não é mau, não é mauzito. Mas recebe um bocadito. Ok, Hugo Tavares, malta. Que besta. Que besta que este homem é. Olha o da Silva, como é que estamos? Contratei a Talacha para o Marítimo na segunda época. O que achas? Talacha é mediano. É, mais ou menos. Não é nem bom nem mau, é mediano. Mas acho que foi a tática que fez diferença. Então, que tática é que utilizaste? Olha o Alcaride, como é que estamos? Que este tem que lugar nas duas épocas. Primeira época ficamos em terceiro. Na segunda época ficamos em quarto. Na FM 14, primeira época apanhei o Real nos oitavos da Champions. Na segunda época apanhei o Barça, LOL. E na terceira vais apanhar o Atlético. Vais ver.
Olha, o Vitor Pimenta já está. O Empoli quer o Hernani. Caraca. Por causa da lesão, o Hernani. Epá, vamos tentar 2.500. Ok, não querem. Aí está, Buquia é português, malta. Nice, grande Buquia. Stefanoli, Stefanopoli. Ok, preparador, bom preparador que temos aqui. Ora, tarefas. Vamos então aqui equilibrar isto. Stefanopoli, aí está ele. Gumbau, aí está. Vai embora o Gumbau, já está. Tem servido o clube de forma fantástica. Nice. Tens de tentar passar a fase de grupos das Europas. O ano passado chegámos aos quartos de final da Liga Europa. Por isso, vamos tentar fazer melhor este ano. Vamos tentar fazer melhor. Olha o Bidiuk, fisioterapeuta. Já está. Curso de línguas. Grupo de estágio. Seleção automática inclui jovens promessas. Pumba, vamos lá. Leonardo Moraes, mais um fisioterapu. Bora lá, fala já português, o que é bom. O que é sempre bom. Três centrais com uma mistura da tática com três médios, dois automáticos, um construtor de jogo com alas automáticas e dois PLs. Estava a pensar fazer uma tática semelhante para esta época. O problema é que eu tenho um lateral esquerdo para trabalhar, que é o André Rocha. Isto que já é uma máquina. Este gajo é uma máquina e depois nós temos muitos extremos. Epá. Porque para vos ser sinceros, malta, eu não acho nada má ideia. Tenho que me ter que controlar, foda-se. Três centrais. Ah. Eu não desgosto nada da ideia da jogada tática de três centrais. Seria jogar... Onde utilizas o Bressan? Tudo bem, Tiago, não utilizo. Estou a vendê-lo. Estou a tentar vendê-lo. Porque ele é, utilizava era no meio campo. Mas ele nunca calçou bem. Nunca conseguiu calçar. Ora... O que eu estava a pensar, malta... Onde é que ela está? 3-5-2. Epá. Era talvez uma formação do género assim... Ou até assim. Pá, mas eu preferia jogar assim. Mas assim também não era mau. Estão a ver, malta? Porque assim podíamos jogar com o Walter e com o Colídio ali à frente. Dois pontas de lança mesmo para procurarem um espaço aqui nas linhas. Jogávamos com dois alas, médios centros automáticos, médio defensivo a defender. Três defesas centrais. Jogar assim. Forte defensivamente. E tentar... o problema é na frente. Podíamos também jogar assim. Podíamos também jogar assim, malta. Ou até jogar mesmo assim. Ou até jogar mesmo assim. Tiago, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado, Tiago. Estás com quanto de money? Epá, na direção estamos bem. Eu quero equilibrar. Estou só com 3 milhões para 3 frichas, mas eu quero equilibrar. Eu quero equilibrar bastante. Com ritmo alto e muita pressão tipo Dortmund. Por isso é que eu estava a perguntar o que é que o pessoal está a achar neste FM, o ritmo alto. Porque eu era menininho de aplicar aqui um ritmo alto. Eu era menino para colocar ali um ritmo alto. Olha o Diofma, como é que estamos? Quanto é que foi de andar uma para o PSG? Foi para o PSG? Nem vi. Deixa eu ver. Deixa-me só responder a isto rapidamente então. Ah, foi para o Sporting, o cabrones. Deixa eu saber aqui uma coisa, Tavares, não é adicionar, é remover, enganei-me, remover, ok, Francisco Alves, aí está, malta, ponta de lança promissor, vamos ver, gosto bastante dos físicos e dos mentais do puto, vamos ver o que é que o puto dá, está feito, Francisco Alves, vamos ter que ir buscar um novo cientista esportivo. Mete-me médio ala.
Epá, por isso jogava com extremos. Eu a jogar aqui era com extremos, não era com médias alas. O médio ala faz um pouco de tudo. Tens que ver com extremo. Tens que ver como tens de extremos. É pá, eu de extremos não tenho assim muitos extremos, por acaso. O Zeli pode jogar a ponta de lança, se for preciso. Ou seja, não há problema ali. Os extremos putos também podem ser adaptados. Que não estão assim com muitos extremos. É pá, não sei, meu. Eu, para ser sinceros, eu queria manter a formação do 4-4-2. O 4-3-3, digo. Esta formação, opá, sinto muita coesão nesta formação, meu. Sinto muita coesão nesta formação. Eu acho que é muito cedo para estar a mudar para uma tática destas. Epá, mas perdes o Hernani. O Hernani não ia ser titular. O titular é o Bukia, não é o Hernani. O titular até é o Bukia. Onde é que ele está? O Bukia que é o titular. E o Bukia pode jogar a médio ala, que eu já o adaptei. O Hernani. Não, vamos manter o joga bonito. Só meter aqui extremos de apoio. E tirar as duas instruções. É, vamos manter o estilo de jogo, malta. Não vou mudar o estilo de jogo. Yeah, vamos manter aqui o estilinho de jogo. É, não quero mudar muito, vamos manter o estilo de jogo. Vamos manter o nosso estilo de jogo. Aí está, enviar para o grupo de estágio, vamos apresentá-lo aqui. Olá, salu, treino, ponta de lança, está feito e pronto. Isto também pode ser extremo esquerdo, este man, se for preciso chamá-lo, extremo esquerdo. E está feito, malta, e está feito. Mais uma promessazinha aqui para o nosso Bobestão. Bora lá continuar. Já sabem, malta, hoje a stream é uma stream diferente, uma stream especial. Vamos parar depois para o jogo do Porto. E voltamos depois do jogo do Porto, talvez com um FIFAzinho. Um FIFAzinho, jogar com a maltinha. Vou tentar não aziar tanto. Vou tentar ler mais o chat, porque eu abstraio-me completamente. O FIFA, eu não sou, no FIFA não é como FM. No FM eu sou capaz de cagar para o FM e só olhar para o chat. No FIFA é o contrário. Tenho dificuldades em olhar para o chat, muitas das vezes. És tu que fazes os amigáveis e organizas? Não, eu só organizo, só os marco. Quem faz os amigáveis é o adjunto. Eu meto o adjunto a fazer os amigáveis. Meto o médio ofensivo, mas perto do Hernani, já tinha lido. Joga com os extremos e depois o médio defensivo. No outro FM tentaste isso no Boa Vista e a coisa não correu lá muito bem. E lá, tentei jogar com 3 centrais no Boa Vista. Eu nunca fui bom a jogar com 3 centrais. 2-0, malta. Ah, eu vou fazer então aqui uma coisa. A equipa já está habituada a ritmo, ok. Eu vou fazer aqui o teste, ritmo alto. Oh, esperem aí. Não, vamos fazer o contrário. Ritmo alto. Ritmo normal. Ok. Mais intensidade. Baixa ali um bocado. Deixem-me ver como é que a equipa se porta. Com mais intensidade. Por acaso estou curioso para ver como é que a equipa se porta. 2-0 ali ao 1 de dezembro. Não é um bom resultado. Colídio já marca, malta. Colídio já marca. O Donnarumma. Acabei por não ver o Donnarumma. Já vou ver. Ora, ligas em foco notícias. Donnarumma. 42,5. Está aqui. Foi por 42,5. Aí está o Skanga, quase que era o Skaga. Bento Valente faz proposta por João Sousa. Defesa esquerda, 16 anos. Deixa-me pedir um novo relatório do homem. Não gostei muito desta proposta. Outro lateral promissor. Mudar a proposta, vou tirar só o lucro, manter ali os 12, subir isto para 10, subir isto para 6, por presença. Deixem-me tirar isto, sugerir. Rejeitou-a.
16, vamos dar assim, para ver como é que eles reagem. 16, congelaram o negócio, ok. Benfica e Sporting atrás dele. Ui, fiz aqui cagada. Está o Benfica e Sporting atrás dele. Possivelmente tinha a ver com interesse. Oh, é? É promissor, sim, senhora. É promissor, sim, senhora, malta. É promissor, sim, senhora. Vamos ver. É, apareceu agora. Está visto que ele é recente. Apareceu agora. O Chiro ainda está a observar Portugal. Creio eu que ele ainda está. Ei, eu meti em andamento. E eu meti em andamento, malta. Foda-se, fodi tudo aqui. Carlos Loureiro. Mais um ponta de lança. Ribaba Académica. Este Carlos Loureiro não é nada mau. Não é muito consistente. Não gosto do aquele facto dele não ser muito consistente. Pedro Correia. Pois. Hugo Tavares. Filha da mãe. Este Hugo Tavares é uma máquina. Bem, deixem-me só fazer aqui... Vou só refazer aqui a tarefa. Caralho. Não era isto que eu queria fazer. Merda. Bem, eu estou perdido. Está aqui. País. Escolher. Portugal. 4 estrelas. 45. Até conclusão. Ok, agora sim. Agora sim, até conclusão. Portugal. Bora lá. Vai jogar contra o 1 de dezembro. Eu joguei lá na escola de futebol. Está tudo bem, Johnny? Nice. Eu, já não é a primeira vez que faço por acaso um amigável ali contra o 1 de dezembro. Já não é a primeira vez. Olha o Xonde, como é que estamos? Vais trazer safe para o YouTube? Em princípio, não, Zé António. Como que eu digo? Opa, eu sou dado a live streams, não sou dado a vídeos. Para vídeos, tens o Roma. Vídeos é com o Roma. Que ele tem jeito, ele tem um jeitaço do caraças para aquilo. Agora eu não. Não tenho jeito nenhum. Jeito nenhum, malta. Não tenho jeito nenhum para fazer vídeos. O pessoal viu na série de Sotão, portanto, um bocado estabalhoada. Gosto mais de fazer live streams. Gosto mais de estar aqui, interagir convosco, falar com a malta. É a minha cena. É o que eu gosto mais de fazer. Olha o Paulinho. Já foi, malta. Croácia à greve. Já está. Tchau, Paulinho. Porta-te bem. Vamos já com a Igreja Nova. Vamos arrasar. Vamos arrasar à Igreja Nova. Estará alguma coisa? Vamos já ver. Já disse ao Lochonte, acho eu. Ora, vamos ver aqui. Mohamed Touré. 19 anos. Hã? Epá, para 19 aninhos está um bocado chotinha. Não achas? Um bocado chotinha para 19 anos. Se tivesse 17, sim, dava. 19 anos, está um bocadito, a meu ver, eu acho que está um bocado para a chotinha, com 19 anos. Tendo em conta o valor dele, que eu estou a pedir. Já está Paulinho. Uhum, Europa de Leste, ok. Ritmo alto não é melhor compasso direto. Relativo, é relativo. Compasso curto é troca de bola. Trocarem a bola mais rápido. Vamos ver como é que corre. Malta, se correr mal, volta só ao ritmo normal. Já se vai ver aqui pelo resultado. Aí está a malta. Henrique foi para o gás metano. Já foi embora o Henrique. Porta-te bem. Olha o Jorge. Como é que estamos, Jorge? Tudo bem? Podes mostrar as transferências? Já mostro. Fresh Milk, eu já mostro. Ainda estamos aqui a tratar de compras e vendas e tudo isso. Olha o Sean. Como é que estamos, Sean? Tudo em altas? Grande Sean. Vou fazer um save com o Inter, vou levá-lo de volta à glória. O Coutinho no City, já. Tínhamos visto essa proposta ontem já. O Coutinho foi para... Está bom fazer a proposta. O Inter está a xixar, malta. 12 golos nos últimos 2 jogos. Está a xixar o Inter, na realidade. Olha o Pitux, como é que estamos? Traz o Ide de volta. Será que o Ide já subiu a terminação? Será? Às tantas o homem já se reformou. Está aqui. Não, terminação a 2. Ui. 15 jogos, 4 golos. Fantástico. Grande ideia. Assustou-se o homem. Assustou-se. 5 a 0. Aí está. Canon reporta sobre Samu. Nice. Olha o Souza. Aí está.
já ouvi promessa. Vamos ver se conseguimos garantir isto, José Sousa, porque temos o Benfica e o Sporting ali atrás, que isto é mau. Ora, o Boa Vista vence nas calmas, ok. Não, o que é que eu queria fazer? Ah, já sei. Vamos fazer aqui uma comparação. ...89% de passos completados... ...502 passos... ...87% de 400 menos passos... ...menos passos... ...mas também são jogos diferentes... ...também são jogos diferentes... ...é preciso ver... ...não, vamos meter tudo de ritmo mais alto... ...que é para eles se adaptarem mais rápido à tática... ...bora lá... ...temos muitos jogos amigáveis... Ora, 2 aninhos aqui o contrato, 1.500, 15 mil, não, foda-se, caralho, 1.500, aí está, aceitou logo, João Sousa, era bom que o puto viesse, era bom que o puto viesse, ficaste em que lugar, tudo bem Diogo, ficamos em quarto lugar na Liga Europa, ficamos pelos quartos de final, não perdemos, mas fomos eliminados pela diferença de golos, que empatámos em casa há mais golos do que fora. Keaton Parks, que máquina meu, que máquina, olhem para isto. Que máquina este Keaton Parks. O homem está a desenvolver tanto, tanto, tanto. Meu Deus. Meu Deus. Vai... Eu ia dizer vai Botafogo. Não, é Val do Botafogo. Ok. A determinação é muito relevante. Eu já estou agora mesmo a ver. É muito mais relevante que o profissionalismo, a determinação. Ora, tudo são bilhetes da época. Tanto barulho no Discord. O que é que se passa no Discord? Ah, ok. Está tudo muto. Lol. Lol. Tudo muti. Está tudo muti no Discord. Aí está a malta, yes! Sam Johnstone. Ei, que grande reforço para a baliza, malta. Que grande reforço para a baliza. Enviar para o grupo estágio. Tantan. Vai lá, Idris, apresenta aí o homem. E treininho. Antes de mais, indisponível para empréstimo. Pumba. Está feito. Depois, posição guarda-redes, está. Meira vai para o Arouca, já está, troca por troca. Sai Meira, entra Sam. Qual deles o melhor, não é? Joga bonito, está a se adaptar. Bem, transferências, pediram para mostrar as transferências. Taher Mohamed, vamos ver o que é que ele pode dar até médio centro. Ainda é muito jovem, só meter indisponível para empréstimo. Tem é que ser tutorado, mas não vai ser pelo Hernani, claro que não. Colídio. Já tem um papel sénior, não posso ser tutorado. Também já não precisa. 15, terminação a 15 chega. Indisponível para empréstimo. Fábio Cardoso. Indisponível para empréstimo. Já pode tutorar o Cardoso? Já pode, sim, senhora. Cardoso com o Paulo Henrique não me interessa. O Nedai. Posso metê-lo com este Nedai, por que não? Deixa-me ver aqui. Equilibrado, equilibrado. Vamos meter. Bora lá, Fábio Cardoso com o Nedai, ok. Jorge Pereira, já é cheio de energia, ai não. Eu acho que o Jorge Cardoso não precisa, temos o Idris para tutorar. José Monteiro, não precisa, o Nedai já está, só metê-lo indisponível para empréstimo, que eu esqueci-me de metê-lo indisponível para empréstimo. Francisco Alves, não dá ainda, e o Sam Johnstone. Ok, tutoramentos, deixa-me ver aqui, Tiago Coelho, já está a ser tutorado. O Gantunas precisa, mas não é pelo Hernani, claro que não. Mesquita, claro que não. André Rocha não precisa, Oliveira não. José Silva, fogo. Zli, fogo. Mohamed, também já vimos que é só pelo Hernani. Colídio não dá. O Samu, não precisa. José Monteiro, não precisa. Francisco Alves, fogo, só dá para meter o Hernani. Keaton Parks, não precisa. Walter. Fernando Barros, este Fernando Barros precisa, mas não tem ninguém, carago. Carago. Paulo Henrique, ah. Jorge Pereira. Não. Bem, não temos para já ninguém que dê para tutorar.
Não há ninguém. Bora lá. Tum, tum, tum. Aí está a Meira. Já foi embora a Meira. Ora. Tum, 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 tum. Olha o Dede, como é que estamos? O que é feito o Fabiano? Está aqui. Está aqui. São os dois guarda-redes, Fabiano e Sam Johnston. São os dois guarda-redes para a próxima época. Olha, Arthur Ataíde. Maurice Lefebras. É, um bocado chotinha. É Rio Irlanda. Dale Collins, é o Gareth Bale. Gareth Bale, malta, estão a ver? José Rachão, vamos jogar Casa Pia. José Rachão, sou a mal. José Rachão, treinou Casa Pia, sou um bocado mal. Sou um bocado mal. Como é que estamos, Dede? Tudo bem? Como é que está a correr a época? Ainda não está a correr, estamos a fazer a pré-épocazinha. Mimes fala do Mesquita. Não interessa. Célis, estão-me a oferecer o Célis do Benfica, também não me interessa. Quer dizer, médio defensivo, não interessa. Digas, vai embora, Panatoilicos, Panatoilicar, o homem. Então, Miranda, como é que estamos? Tudo bem? Quando Miranda, no FM 14, início da segunda época atual, fui buscar o Gameiro por 10,5 para o Benfica. Não sei como é que está o Gameiro no FM 14, não me lembro. Eu acho que ele não estava tão bom no FM 14. Rotação de GR, opa, mas é preciso, qualidade, aí está, diga, já foi, para o Panathinaikos, Walter Gonzalez, o espanhol, não, tem que dar mais, aí está, Sam Johnston, pá, mentalmente ele falha ali um bocado, é o único problema dele, é a parte mental, olha o Tobio, ui, era grande a reforço o Tobio. Oxe, Tobio, não há pai para ti. Oxe, Tobio, tu és furada. Tivemos o Tobio no FM 16, que eu lembro. Bruno Mota e Jailson. Este Jailson é o meu tipo de médio defensivo, pena ser equilibrado. E regulando os cruzamentos, mas isso ele não vinha aqui para cruzar. Ele não vinha aqui para cruzar. Então, Ruben, como é que estamos? Como é que vai o Bobistão? Estamos a preparar a terceira época e está tudo bem contigo? Está tudo bem, Ruben? Olha o Miguel, como é que estamos, Miguel? Tudo bem? Não está muito bom. Só está com 2,5 estrelas, mas para todas as competições, com 24 jogos, marcou 9 golos. E ah, eu tinha ideia que o Gameiro não era assim grande peixota no FM 14. Olha o Hugo Basto, não, o Hugo Basto é para ficar. Bem, deixem-me só ver como é que estamos aqui de plantel. Vamos fazer aqui uma nova coisa nova, vamos por aqui. Ok, de pontas de lança estamos servidos. Extremos direitos. Eu tenho o Zli, eu confio no Zli para extremo. Temos o Zli. Aqui temos o Ackman, claro, o Gubasto e Cardoso, exato, estamos bem, Talocha, Ackman, André Rocha, Idris Carraça, Jorge Pereira, Carraça, Keaton Parks, Idris, Chamu, Cláudio Oliveira, Buki Hernani, estamos com um plantel equilibrado, malta, eu como digo, não quero estabilizar o plantel em primeiro lugar, mas estamos com um bom plantel, estou a gostar do plantel que estamos a ter para já. Ora, o Rubasto quer um novo contrato. Quanto é que tu estás a receber? 22. Ah, mereces. Mereces, sim, senhora. Vamos lá. 36, ok. A cláusula sai. Até 2020. Ah, sim, está certo. 35. Vamos lá. Tunga. Está feito. Está feito. Isto é que é isto. É, foi um prazer negociar com estes gajos. 35. Está feito. Ele é titularíssimo. 35. Grande a negócio. Já está. Bem, vamos chegar com o Casa Pia. Mais uma vez, malta, já havia algumas opiniões. Eu gosto de saber a opinião de toda a gente. Ritmo alto. O que é que vocês acham do ritmo alto no FM? O que é que vocês acham? Sentem que provoca melhorias à equipa? Sentem que estraga mais o jogo? Para que estilo de jogo é que acham que é mais relativo, mais relevante? Diz-me umas boas contas para a primeira época no Moreirense. Não sei, Miguel. Eu contrato por scouting, o pessoal já sabe. Eu contrato por scouting. Olha o Xonde outra vez. Boas, Xonde, como é que estamos? Já tinha dito boas. Boas outra vez. Uhum.
Não gosto de ritmo alto, já tinha lido isso. Acho que já tinhas dito, fiz já com calma e passo curto. Jogo com ritmo alto, me fui a final das Champions com o Sporting. Sim, mas jogar com passo curto e ritmo alto é muito bom. Acreditem. Ora, escolha automática, ok. Estágio está em andamento. Vamos ver. Vai haver uma pausa na hora do vai. Vai, Miranda, hoje vai. Vai sim, senhora. Vai. Tem jogadores rápidos, mete rapidez, jogo sempre passo curto e ritmo alto. A cena é, eu gosto do ritmo baixo, mas também gosto do ritmo alto. Por isso é que eu uso o ritmo normal, porque eu gosto dos dois. Só que, opa, eu sinto, eu sou mais fã de, como é que vocês querem ver eu a jogar no FIFA? Não é com o ritmo alto, trocar a bolinha, ser rápidos na movimentação da bola? Opa, é isso que eu penso assim, opa, eu gostava de ver isso aqui no Boston, gostava. Vai ser um jogão hoje, vamos ver, Miranda, pá, eu já disse, o meu prognóstico é 1-0 para o Porto, o Porto vai morrer na praia, é o meu prognóstico, é 1-0 para o Porto. Pá, o meu medo com o ritmo alto é que a equipa discurse um bocado, olha, ganhamos 2-1, deixem-me ver, eu tenho que estar atento às estatísticas, pá, estamos com menos passos completados. A cena é um pouco essa. Zli lesionou-se. Ok. Ok. Bora lá. Vamos ver. Bem, deixem-me só ver aqui uma cena rápida, malta. Desculpem lá. Ui, que é isto? Ok. Deixem-me só ver aqui uma cena rápida, malta. Só um bocadinho. Ok, está tudo. Desculpa lá, mal. Estava só aqui a ver uma cena. Bora lá. Ora, Garcia assina pelo Schalke. Quem é que é este Garcia? Não é este, é este. Vítor Garcia do Porto. Ah, ok. Depois está emprestado no Nacional. Estava a ver quem é o Nacional. Estava a ver quem era. Casa Pia. Aí está. Não foi um bom jogo contra o Casa Pia. Também a equipa está-se a adaptar. Pá, vamos ver. Olha, determinação a subir sozinha. Isto é bom. Os putos. A Gillette. Está a subir a terminação. Daqui a pouco fica Mac 3. Ainda a Gillette. Mas mais alto ou muito mais alto? Não, mais alto, apenas mais alto. Não sou de extremos. Muito mais alto eu acho que acelera muito. Com 4-3-3 a jogar passo curto, ritmo alto e fluido. Os teus extremos vão marcar muitos mais golos. Vamos ver. O objetivo é trazer um futebol ainda mais agradável do que o que já se vê. Estou-me a recomendar diretores desportivos. Aí, eu era para fazer antes da live o update aos logos e isso e não fiz, malta. Esqueci-me completamente. Uhum. Aconselho vivamente a observar a cana a cada janeiro só putos, máquinas e baratos. Sim, eu já observo essas zonas porque já sei que os putos estão lá. Eu já observo um pouco essas zonas. Não é preciso observar a cana, basta observar Norte de África ou Oeste da África, basicamente, e encontras esses putos todos. Olha o Mesidoro. Maroni, ok. Europa de Leste, Karapukin, Grulev, Stevozniki, ok. Frank Sturing. Vamos dar aqui uma olhada rápido nos nossos relatórios, malta. Ok, Portugal está a observar outra vez. Oh, Flávio Vieira. Olá, Braga. Malta, eu vou pegar nisto, eu vou trabalhar nisto. Oh, qual Jorge Pereira? Ei, com caralho, qual Jorge Pereira?
Este homem vem para aqui, trabalha com o Idris. Oh, ficas todo. Ficas xixalhão. Oh. Meter isto a trabalhar com o Idris, malta. 275. 250, vamos primeiro meter 250. Oh, oh. Aceitável? Olá! Aceitável? Ti! Tá bom? Olha o Josué. Está alucinado. 1 a 3 dias, é uma virose. Não era mau reforço para central, mas já temos o Fábio Cardoso. Mas o Josué é melhor que o Fábio Cardoso. Eu acho. O Jubal do Arouca também é muito fixe. Evita rematar de longa distância. Olha o Ponk. O Ponk também é muito fixe. Falha só ali um pouco nos mentais, mas o Ponk é muito fixe. O Ponk está mesmo na equipa do Benfica. Ganda Ponk. Levou mesmo ganda boost. O Ponk. Ganda boostzão que o homem levou. Bem, vamos dar aqui rápido a olha dela aqui nos relatórios. Lefebras. Uhum, nada de especial. Eu vou meter pelas Jonas, que assim é mais fácil. Ramon Cito. Olha o João Pedro. Está no LA Galaxy. Aqui, o que é que nós temos? Chris Durkin. Caríssimo, foda-se. Cristiano Ramírez. Eu não vou trazer estes jogadores assim que estou zero à toa, malta. Não vale a pena. Fizemos isso uma vez e depois arrependemos-nos. Miguel Gutierrez. Ei, caralho, isto é para dar cacete. Via competitiva. Isto é para dar cacete. Duas estrelas. Santiago Lopes. Ok. Cachorros. É dos cachorros. Cachorros, o Deg, é dos cachorros. Tapa a chula. É do tapa a chula. Isto basicamente quer dizer encavar a menina. Exato, tapa a chula. Sesi Fute. Titanes, é os titanes. Olha, os Lamborghinis, murcielagos. Isto é os Lamborghinis. Bem, Lucas Neto, América do Sul, temos muita máquina aqui, Franco Mussis, ui, isto para médio defensivo também xixava, mas chega à frente sempre que possível, isto é que é mau, pouca compostura, poucas decisões também, não, pouca compostura e poucas decisões, isto é morte. Ramiro Cabrera, o famoso Rolando Fernandes. Epá, eu gosto do homem, eu sei que o homem dá muito cacete, mas eu gosto do homem. Epá, o homem para mim é a Idris mesmo. É, tem atitude boa besteira, o homem. Não tem nada, não tem nada, estou a brincar. Estou a brincar. Olha, o Ayala agora está no Brasil. Fernando Monetti, guarda-redes. Vitor Fernandes, dos Santos. Joel. Isto é o Joel Coiso? Não, não é. Juliano Fernandes. Marcos Fredos. E Alex Sosa. É os centrais. Eu esqueci-me de ver isto no Lucas Neto. Yeah, é os mesmos. Alex e Sosa e Medina. Exatamente os mesmos. Foda-se, o Lucas Neto está a dar poucos resultados. Jonas Terne. Rossbach. O que é que acham do Rossbach para terceiro guarda-redes, malta? O que é que acham do Rossbach para terceiro guarda-redes? Ora, é mais fácil observar que a Nancy, na minha opinião, leva muito menos tempo, supondo que os melhores vão à seleção. Sim, mas para mim, o observar a competição há senões, que é a observação das competições depende da performance, porque muitas vezes tu não queres saber da performance, queres saber é do encaixe do jogador na tua equipa, e também o dinheiro que tu gastas, gastas muito mais dinheiro a observar uma competição, é muito dispendioso nas finanças, a observar uma competição. Se vais num grande, caga nisso, podes observar à vontade. O Braga tem sempre esses regentes abusados, às vezes. Olha o João, como é que estamos, em que lugar ficaste no campeonato? Não estive cá ontem, ficamos em quarto, finalizamos em quarto o campeonato, eu uso o Cardoso e o Josué, eles vêm 60 mil, 30 mil, pá, vamos ver, este parece-me ser bom, este médio defensivo. Tu nem segundo guarda-redes vais usar, quanto mais o terceiro, opá, mas ficamos com garantias na guarda, na baliza. Qual é o melhor país africano para os regentes? Talvez a Nigéria ou Egipto.
Nigéria e Egipto, talvez, são os dois. Também tens Costa do Marfim, também é jeitosa. Argélia, também é jeitosa. Mas são... Nigéria é talvez o mais forte. Pá, ele não está caro, Rossbach. Para terceiro guarda-redes não é nada mal. Vinha por quanto? Até vinha por menos. 325. Tumba. 375. É os 400. 425. 425, malta. Rossbach. Isto central procura fazer... Ah não, isto é ponta de lança. Eu não sei porque, é visto central. Vou ficar cego. Eu vi isto central. Ora, Ederson Flores, deixa eu ver aqui, putos. O que é que nós temos? Lars Mikkelsen. Ui! O que é isto? Chuchu, é? Chuchu, é? Chuchu da marmita? Chuchu bom? Carito! Carito! Mas é máquina! Pedi um novo relatório dele. Quem é que vai ser o meu olheiro de confinar? Vamos pedir outro relatório normal dele. Oh, pode correr a bola. Epá, mas este é o meu tipo de médio. Tecnicista, mentalono e bom físico. Já, condição física a 18. Todo olho, malta. Todo olho no puto. O Vagic, é? Xota. Xota. Não, mas gosto. Gosto deste Lars Mikkelsen. Gosto do puto, malta. Gosto do puto. Aqui a Europa Central já tínhamos visto, não já? Exato, outro na Europa Central, aqui está, enganei-me ali, Robert Inglese, tudo muito caro, Viviani, este Viviani não é mau, mas é caro, não podemos gastar tanto dinheiro, Felicia D'Amico, D'Amico não é mau, muito potencial, Mário Ferreira, foi para o Arsenal, também não é mau. Granelli. Oh! Que rojão! Rojãozão! Isto é bom, mas é caro. Deve ser caro como a puta que o pariu. Deixa eu ver. Ah, puta! Ah, não dá hipótese. Cardioglu. Ok. Ok, pronto. Está feito. Europa de Leste, David Moss. Só temos este Sevostas 9, não interessa. Pachinovic. Ok, Ucrânia. Andreas Grills, que é o guarda-redes. Alan Matic. Epá. Não é consistente. Eu acho que foi por isso que eu me afastei do Matic. Não é consistente. Europa do Sul, Firatulas, quaisquer Viramulas, Blitz 5, ok, Rio Irlanda, tem muita máquina que eu sei, mas é muito caro, Jornal Skinson, são muito caros, Sessegnon, é tudo muito caro em Inglaterra, é tudo muito caro. Precisávamos de mais olheiros, malta. Quando a direção me deixar aumentar o número de olheiros, isto vai ser bonito. Yes! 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 Yes, malta! Yes, malta! Yes, malta! Recrutar jovenzinhos! Aí está ele, Flávio Vieira. Pá, trabalhar neste puto, 1.600. Olha, aceitou, quanto é que ele está a receber lá? 875. Maltinha, 250 mil euros, mas... Pá, eu vejo muita coisa para trabalhar neste homem. 17 aninhos, tem muito para dar. Muito para dar. Rossbach, aí está o homem. O standard apresentou pelo Rossbach. Bora ver, qual é o melhor país africano, já tinha lido, olha o Nuno, como é que estamos Nuno, tudo bem, olha o Zakar, tudo bem Zakar, estou no Real Massamama, sim, já sou um grande LOL,
África do Sul também tem, África do Sul, há muitos países, não há o considerado tipo melhor país, eu não acho, porque é relativo. Às vezes é a Nigéria que produz as melhores máquinas, outra vez é a Costa do Marfim, é muito relativo. Eu acho que é muito, muito relativo. Ora, Rossbach, 32. Epá, não me posso dar ao luxo de dar muito salário. 35, pronto, 35. Se ele quer, vem pelos 35. Ele é que sabe se quer vir para mim ou para o Sandar Liège. Pá, não é mau, não vem para titular. Obviamente que não vem para titular o Rossbach. Apesar de ter-lhe oferecido ali um contrato de titular, mas não vem para titular. Mas é sempre um bom reforço. A minha Twitch está apagada há muito tempo, tu nunca me apareces no a seguir quando estás online, como assim? Ora vê se me estás a seguir, às tantas o Blaster não me está a seguir. Não sei, este Tiago Macedo é muito máquina, antes do patch sim, depois do patch fico, já se viu que levou um nervezinho. Estou a passar em trazer para o lugar do Tengarrinha, deixa ver Jorge. Abdul Manuela. Não é mau. O problema nesse puto é os físicos. Eu não gosto dos físicos, pá. Eu gosto que o gajo tenha equilíbrio. Equilíbrio é muito importante. O gajo leva uma trombada, está logo no chão. Né? O gajo leva uma trombadinha, pumba, está no chão. Não tem equilíbrio. Vou usar o Daló a médio ala direito e o Funeca. A médio... o Funeca, grande jogador esse Funeca. Grande jogador esse Funeca. Por acaso, malta, já joguei com ele, com o Funeca, é grande jogador. Mikkelsen. Ui, Jesus, que chuchu. E ele meteu-me muito a observar. Quem é que é o nosso melhor olheiro? Posso-vos ser honestos? Vamos fazer aqui uma alteração na prospeção dos olheiros, foda-se. Famiano. Vai para a Europa do Sul. Em andamento. Cotão, onde é que está o cotão? Cotão, né? Langley. Ok. Eu vou explicar porque é que eu estou a fazer isto, porque este é o melhor. Este é o melhor. Bem, destacar olheiro, Derek Langley, onde é que ele está? Está aqui. Ganda Langley. Porque estão a ver o atual, é muito importante para mim saber o atual do gajo. Derek Langley, potencial de 20, capacidade de 18, terminação a 15, yeah. Muito importante. O Derek Langley era grande olheiro-chefe até. Isto é grande olheiro-chefe. Era do Manchester, pô. É grande olheiro-chefe até. Epá, eu estou de olho neste puto, malta. O puto é caro. Estão a ver? Olhem o range de valores. Muito range. Este puto é caro, mas o puto é bom. Foda-se, o puto é muito bom. Duncan assina pelo Benfica, Alfredo Duncan. Foda-se, caralho. 9 milhões. Quem me dera ter dinheiro. O gajo é uma máquina. O gajo é muito bom. Ah, mas também não tinha salários para ele. Isto ainda é o de Miguel Moita, não é? É. Não, vamos esperar pelo próximo. Vamos buscar pelo próximo. Funeca é craque mundial. Ganda Funeca. Deixa ver, Raul, está tudo bem contigo, Raul? Deixa ver o que é que temos aqui. O que é que o Raul tem aqui? Omar Ghanouni. Concentrado, defesa central. Não tem muita impulsão, mas tem altura. 16 aninhos.
Força nisso, observa isso, força nisso. Primeiro observa, tu não estás a fazer proposta e não estás a observar. Convém sempre a observar, malta, observem sempre os jogadores. Os relatórios dizem-vos muita coisa sobre se o jogador vai subir, não vai subir. Diz-vos muita coisa aos relatórios, acreditem. Bora lá. Boa Vista, Odivelas, vamos lá, vamos jogar com Odivelas. Odivelas. Odeio Belas, não é? Manter as posições, não sei o que, não sei o que mais. Enfrentar a defesa, mais do que as táticas perfeito e permitem. Opa, manda-te para cima deles. Demorar mais algum tempo na preparação de posicionamento dos seus jogadores na sua bola parada pode vir a render-lhe muito. É, bolas paradinhas, malta. O que o jogo está a dizer? Ver as bolas paradinhas. Jogar o Windows não dá mais FPS? Não. Não. Isso é mito, não dá. Jogar a baixa resolução, né? Tá, dá mais. Quanto mais baixa for a resolução, menos pixels para a gráfica processar, mais rendimento dá. Obviamente. Fui buscar olheiros para todas as regiões. Epá, às vezes compensa mais teres, por exemplo, 3, 4 olheiros a observar a Europa Central, porque tem mais países, do que ter olheiros em todas as regiões, acredita. Porque há regiões que não vale a pena observar. Oi, Tagero! Ou Adibelas! Carraça! É na raça! Deixa eu ver aqui, 86%. Perdemos um pouco na percentagem. O Odivelas fez 731 passes. Cá puta. Mas levaram 8 na peida. João Souza, malta. Ui. Lateralono. Lateralono. Olha o Cripo. Como é que estamos, Cripo? Tudo bem? Melhor que o Window Ed Mode. Ainda é. Esta é a melhor forma. Borderless. Janela maximizada sem limites. Isto é o melhor, malta. Este é o melhor que podem jogar, acreditem. É o melhorzinho que podem jogar. Aí está o Souza, grupo de estágio. Vamos falar com o Idris. Pumba! João Souzazinho. E que máquina, malta. Que máquina. Defesa esquerda. Eu era menino para vender outra loja. Mikkelsen. Máquina. Ouviram? Olhem o range de valores, estão a ver? Olhem, 1.600, 3.600, 1.800, 3.300, estão a ver? Isto é um relatório mais antigo. Olhem o range de salários, 4 a 9 mil, 5.200 a 10. Estás a dizer que pode mais? Ixi, eu gosto tanto deste médio, meu. Finanças, 3. Pagaria, malta, pai, 2 milhões e pouco por este médio? O que é que dizem? 2 milhões e pouco por este médio? Podes mostrar como fica? Como assim como fica? O Borderless fica full screen, mas não fica em tela inteira. Podes ir ao Windows à vontade, tipo, agora estou no Windows. Tenho a barra iniciar, vocês não a veem, que está aqui, estão a ver aqui, está a barra iniciar. E não minimiza o jogo, fica o jogo em fundo. Fica em pano de fundo. Olha o Reflect, como é que estamos? Com 2 metros promete. Quem é que promete, Jorge? Quem é? José Torres. É lá, 2 metros e 3, cá puta! Maquinão? Parece maquinão esse guarda-redes da 7 aninhos. Parece maquinão, sim senhora. Este queijo parece muito bom, caralho. Pá, vamos aliviar um pouco aqui as finanças. 24 meses, 1 milhão, né? 1 milhão e 500, deixa-me ver. Eu já sabia que eles iam meter aquilo. $700,000 $2 milhões. $750,000 $2 milhões e 100. Yes. Para aliviar um pouco mais as finanças. Jesus Duenas.
Carito, Carito não tem terminação, né? Ok, bora. Podes ver Belha Nova, posso. Belha Nova. Lateral promissor, é bonzito, é bonzito, não é mau, não é mau. Tem que trabalhar muito ainda, mas não é mau. Jovem promessa, duvidoso. Rotação, muito interessado. 16, tac. 16 rotação, sem prémio, sem nada. Foda-se, isto é bom, né? Sem prémio, sem nada. Olá, olá. Só não gosto muito do corre com a bola pelo meio. É a única coisa que eu não gosto no puto. É o corre com a bola pelo meio. De resto, para mim está chichalhão. Bora. Quando diz a altura que o nome dele, por acaso, quando diz José Torres, quando diz... Olha, Muffins, como é que estamos, Muffins? Tudo bem? Podes mostrar como é tua adjunta a orientar a equipa nos amigáveis, sem querer, saltei a reunião com ele e não sei pô-la controlar. A equipa nem as responsabilidades. Equipa técnica, responsabilidades de equipa principal. Organiza jogos amigáveis. Tá cá. Tá aqui. Calendariza jogos particulares. Isto não deveria ser. Se este também não os faz... Ok, eu não sei porque estava ali o calendarizar jogos particulares, mas não, não é. Kudus! Olha o Kudus. Anónimos, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Temos um novo Anónimos. Já tínhamos um Anónimos, agora temos dois Anónimos, malta. Obrigado pelo follow, tudo bem? Kudus, que bom. Isto aqui é mesmo máquina. Jesus, próximo Messi, Kudus. Kudus. Vamos já com o Barreirense, Pedro Amora, treinador. Bora. Ainda estou com a piada do MD e a Nvidia na cabeça. Foda-se, puta da piada do AMD. Com caralho. Com caralho. A piada do AMD. Meu Deus. Meu Deus. A piada do AMD partiu tudo. Ora, Vieira, Flávio Vieira, aqui está. Epá, este queijo é muito bom. 17 aninhos. 150. Pá, eu acho que compensa, malta. Eu acho que compensa. Olha o Tyron, disse o último nome. Opa, o que é que quer? Se o gajo chama-se Pedro Amora, não posso fazer nada. É pá, foi um bocado esquisita a piada, mas foi bem usada. Foi, mas foi esquisita. Foi esquisita, sim, senhora. Aí está, Flávio Vieira. Indisponível. Médio defensivo. Idris! Bora, Idris! Trabalha aí no homem! Caralho, que ainda médio, caralho, para trabalhar, malta! Eu adoro, é sério, é a minha parte favorita, é contratar estes putalhões e trabalhar neles, caralho, é tão bom! Estão-me a oferecer o Alan Ruiz, não me interessa. O Feirense procura acordo com o Paulo Henrique. Pá, dei-me dinheiro pelo Paulo Henrique. 21 aninhos ainda. 21 aninhos. O capa não está a dar. Ah! Olha, pois não, o capa não está a dar. O capa morreu, malta. Hashtag o capa morreu. Hashtag ressuscitem. Ressuscitem o K. Deixem-me ver se no Twitter está alguma coisa sobre o K. Ah, ok. O Twitch já retweetou. Alguns emotes globais não estão a funcionar. O K é um deles, malta. O K é um deles. O K é um deles, malta. Morreram, morreram. Os emotes morreram. Morreram. Ressuscitem o K. Estás por do lado, K. Não fizeste mal a ninguém.
Estamos com uma boa equipa. Eu estou a gostar tanto da nossa equipa, malta. Estamos a montar uma boa equipa. Estamos a montar uma boa equipa. Mikkelsen! Meu Deus! Epá, eu tenho tanta esperança neste puto. Pumba! Está feito, malta. Está feito. Gastei. Já gastei dinheiro. Vai para os estágios, vai para tudo. Pumba! Mikkelsen, treino médio centro, tá? Transferência indisponível para empréstimo e está feito, nem tutoramento precisa o homem. Rossbach, aí está, pumba, também já está assegurado, só um bocadinho. Tumba, Rossbach confirmado, pumba, pumba, falar com o Idris, tumba. Treino, guarda-redes, indisponível, bem, temos 3 bons guarda-redes, malta, 3 muitas bons guarda-redes agora, o Hugo Basto renovou, nice, nice, ganho da renovação do Hugo Basto, o People Thump também não está a dar, só tem os canais, são os globais é que foram abaixo. Podes mostrar a equipa as transferências. Já mostro, Hugo. Eu já mostro. Não está a funcionar o Forehead também. Core Pride não existe. É Quarry Pride. Esse existe, claro. O Quarry Roubo. O Oliver foi comprado. Ah pá, o Porto tem opção. O Porto tem compra mandatória para comprar o Oliver. Mas no FM ela não existe. O problema é esse. É opcional. O que é que achas de CV tropa? Ibrahima Sá. Um pouco chatinha. Não sei para que clube é que é, mas é um pouco chatinha. É um pouco chatinha. Tu meteste por causa da foto, que eu sei, seu. Seu cabrones, tu meteste-me por causa da foto. Quem é o meu guarda-redes? Temos 3: Fabiano, Sam Johnstone. Mas o Fabiano tem o Limpacuz interessado. E o Rossbach. O Rossbach vale 1 milhão. Né? O Rossbach tem tudo para ser o melhor guarda-redes do clube. Eu estou na dúvida, malta. Quem é que vai ser o titular? Estão a ver? Isto é bom. Competição, caralho. Isto é bom. Se calhar que ainda quem vai ser titular ainda vai ser o Rossbach. A brincar ainda vai ser o Rossbach o titular. Ah pois é malta, a brincar o Rossbach ainda vai ser o titular. Ai vamos. Tenho que ganhar o Roma para passar. Então Matrix, como é que estamos? Tudo bem? Podes mostrar o Stulak, queria ver a evolução, já mostro. Cláusula mandatória existe no jogo? Não, no jogo é cláusula opcional, mandatória o clube é obrigado a comprar, existe é opcional. Já voltaram? A mim ainda não voltaram. Uhum. Vai ver o Redes do Sion, o russo com o nome dificílimo do Sion. 4-0, aí está, malta. Aí está. Opa, eu tenho que estar atento aqui às estatísticas. 84%, 531 passos, já fizemos mais passos. Uma aposta. Calendário. Estou a ver. Diogo, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Estava a ver como é que era o nome, depois vi Diogo ali no meio. Obrigado pelo follow, tudo bem, Diogo? O Rafa Soares, é fixe. O Rafa Soares é muito fixe, toda a gente curte o Rafa Soares. O gajo é uma máquina, muito equilibrado. O gajo é uma máquina. Maquinona, olha, até está na equipa do Porto. Tenho o Sporting... o Sporting interessado. Que piada. Diz os kits das seleções? Não. Eu não ligo muito aos kits. Eu submeti os kits, mas não ligo muito aos kits. Guarda-redes do Sion. O Mitriushkin. Não é mau. Tem a pouca determinação, é o problema dele. Tinha que ser tutorado. Anton Mitriushkin. Bem, continuar.
Sim, eu sei que existe a mandatória, não é FM, é que está como opcional, o que é estúpido. Se ela é mandatória, porque é que no FM metem opcional? Porque, por exemplo, se eu... Onde é que está? Noitink, vamos aqui ao Noitink. Aí ele é custo zero. Defesa central. Nem é mau defesa central, por acaso. Eu assim sem querer. Jorge Costa é treinador de Portimonense. Olha o Alfaiate, por exemplo, por aqui. Proposta de empréstimo. Não dá. Resumo da equipa técnica. Joel Pinho. Ah, bem. Está bem. Vai à volta. Vai à volta. O Arouca quer o Henrique. Não. O Paulo Henrique está cá. Ora, se por exemplo, deixa-me ver aqui, liga-nos Braga, Alef, olha, espetáculo mesmo isto. Nunca. Oh, é para o caralho então. É para aqui, vai para o caralho, como diz a outra. Angrense, Joaquim Vieto, por exemplo, posta de empréstimo. Adicionar valor futuro obrigatório. Sou obrigado a pagar isto. Pá, mas acho estúpido. Não conheço não estar. O Rafa Soares é da minha terrinha. Vê lá nas informações. Deixa eu ver. O Rafa Soares é muito bom. Eu gosto. Eu já o tive algumas vezes. E eu gosto bastante do gajo. Muito consistente. Alpendurado e Matos. Carlos Pinto quer o Henrique, mas não, eu não quero vender o Henrique. Eu não quero vender o Henrique. Mas eu acho que muita gente gosta do Tyron. Porque não jogas em 4-2-4 para aproveitar os avançados que tens? A cena é, não quero desequilibrar o meio campo. Estive a pensar em jogar em 3 centrais. Mas não quero desequilibrar, eu vou manter a tática que tenho. Porque eu também não tenho depois outros avançados. Eu prefiro manter um dos grandes como suplente ou ir rodando os avançados. Que é sempre bom rodar os avançados também. Vamos jogar com o Olímpico de Montijo. Bem, malta, eu estou mesmo para acabar a live porque o meu jantar já está pronto. Já fui informado que os jantares já estavam prontos. Acabar a live, quando digo acabar, é acabar a primeira parte. Vamos estar de regresso depois do jogo. Mas depois do jogo, malta, uma fivelhadazinha aí com a maltinha. Vou tentar não aziar tanto, vou tentar interagir mais com o chat. Que eu quando estou a jogar FIFA, malta, esqueçam, o Quarry, o chat morre para o Quarry, porque epá, é complicado estar a jogar e estar a ver o chat, e estar a jogar e estar a ver o chat, é mais complicado. O FM, quando eu faço isso, muitas das vezes o jogo já está nos 90. Está-me a dizer meter o Fabiano na reserva? Não. Vou manter como está o Fabiano para já. Não, vou meter ele na reserva. Ele vai reagir mal, mas que se foda. Passei a comer a tua casa, não. Não. E vais ao Trucas hoje? Não sei. Não sei mesmo, Matrix. Depende. Depende. Não sei. Não te consigo confirmar. Olha o Ants. Como é que estamos, Ants? Tudo bem? Gandei Ants. E agora estava no FM, mas nem é assim muito... Não é assim muito. Já vi nomes piores que aquele guarda-redes, Hipnos. Já vi nomes piores. Aquele guarda-redes, poça. Bruno Fernandes, Villarreal, 150 mil euros, nada mal. Vamos em frente pela bandeira e já formámos o Bruno Fernandes. Fomos clube formador do Bruno Fernandes. Que máquina. Ele vai acabar a carreira ainda no Obstão, ou não? Já tenho aqui, foi LOL, tropa, LOL. Ele nunca vai agora. Só não fui a última live, ou as últimas duas lives. No sábado fui, e bastante tempo, até às 4 da manhã, no sábado, poça. Olímpico de Montijo. Bem, malta, este amigável vai ser o último, tenho mesmo que jantar, que já estão a berrar comigo, já ouço os berros, vocês não ouvem, mas eu ouço. Já estão a chamar-me. Estamos então de volta depois de jantar, malta. Vai ficar por aqui. Hoje, opá, o pessoal na segunda parte está... O pessoal gosta de jogar FIFA, o pessoal quer ver FIFA, o pessoal gosta de FIFA, o pessoal pimba no FIFA. Olha o Retro, como é que estamos, Retro, tudo bem? Ganda Retro. É, vou fazer a pausazinha também, Retro. Eu acredito que o Belushi tinha feito a pausa dele, eu também vou fazer a minha pausazinha. Como eu jogo ao Porto também,
Estou de volta lá para as 9h30, 10 horas. Em princípio 9h30, um pouco depois das 9h30, vamos ver. A não ser que o jogo vá a prolongamento. É lá, 9-0 Olímpico do Montijo. Coitados homens. 89%, estou a gostar mais, estou a gostar mais. 5 oportunidades. O Amadou marcou o Colídio, sempre a faturar. Ganda Colídio, caralho. Ganda Colídio. Ganda Colídio, malta. Está a ficar uma maquinona. Fudeu. O jogo fudeu. Ganda Colídio. Olha o Zé Maíli. Está velhinho, está lentinho. Bem, a tática está a ficar xixalhona. A tática está a ficar xixalhona. O ritmo é o que custa mais, o ritmo, porque é um ritmo novo. Um ritmo novozinho, malta. Bem, estamos então de volta, malta, amanhã com a FMzão. Depois do jogo, já sabem, uma fifalhada, outra coisa qualquer depois, talvez, não sei. Bom, depois vemos, malta. Mas estamos de volta depois com uma fifalhadazinha. Já sabem, apareçam, malta. É um jogo diferente. Talvez a interação FM FIFA é diferente, eu sei. Ah pá, mas é... Se querem ver o Coreia perder, agora é mais fácil verem o Coreia perder no FIFA do que no FM. Mas é verdade, é verdade. Querem ver o Coreia perder, venham para o FIFA, venham ver FIFA. Bem, malta, ficamos então por aqui. Depois voltamos então mais loguinho. Um abraço a todos, muito obrigado pelo vosso apoio. Vocês são grandes. Vocês estão a ver aqui, olha, aqui. Eu nem vos beijo. Estão lá em cima. Eu nem vos beijo, malta. Muito obrigado. Depois eu beijo retro, não te preocupes. Depois eu beijo a mensagem, não te preocupes que eu vejo. Vá, malta, grande abraço e até já.